E aí, de boa? Eu sou a Nath e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Começando mais um vídeo por aqui. E, gente, hoje é o primeiro dia na casa nova. Nozinho tá ali dormindo, ó. Eu coloco fralda nele, gente, à noite, porque às vezes ele acorda pra mijar, às vezes não. Aí, por via das dúvidas, tá ali dormindo. Ravizinho já saiu com o pai, foi lá comprar pão. Eu já dei um jeitinho aqui na pia. Já lavei aqui o quintalzinho. Gente, tava empesteado de folha aqui, gente. Vocês não têm noção. Tava com muita folha, muita, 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 muita. Já molhei meu moranguinho. Também. Gente, olha que gracinha. Tem uma. Ó. Aqui tinha uma flor. Cadê? Aqui tinha uma flor bem linda. Só que ontem eu não vim aqui. E eu acho que o sol, ó, bateu bem forte. Aí acabou que matou minha florzinha. Que triste. E aqui eu tá nascendo outra, acredita? Que lindo, né, gente? Gente, se vocês tiverem dicas de adubo, ou então de como cuidar de hortinha de morango, comenta aí embaixo, tá bom? Que toda dica é válida. E eu vou adorar saber, tá? Comenta aí pra me ajudar a cuidar do meu moranguinho direito. Ai, gente, agora eu só tô esperando aqui o Bruno. Vou mostrar aqui pra vocês como é que está as coisas nesse momento. Ó. Tem uma caixa aqui, umas baguncinhas ali, uma bolsa, cobertor, cobertor não, colchão, toalha, já tem roupa pra lavar já. O fogão a gente colocou aqui, ó, o fogão. Tem um baldinho ali, eu tenho que tirar. E o botijão colocamos aqui também. O Bruno que colocou, gente, pra dentro. Porque aí ele, eu limpei lá fora, só que eu não limpei. Eu limpei lá fora, só que eu não limpei as grades. E aí ele pegou, tá lavando, lavou lá as bocas. E agora pode colocar pra dentro. Não colocou ainda. Gente, não sei vocês, mas toda hora eu tô lavando a mão. Mas porque eu gosto, sabe? Ó, tá vendo? Tá espanado. Aí tem que dar uma apertada assim pra dentro pra parar de pingar. Ainda bem que vai trocar hoje, porque eu não aguento mais. Já doeu minha mão já. Então é isso, gente. Comenta aí embaixo o que vocês acharam da minha casinha. A parte que eu mais gostei foi essa aqui, ó. Tem um portãozinho ali, tanquinho pra lavar roupa, espacinho pra estender roupa. Já estendi umas roupinhas aqui, ó. E é isso, gente. Isso foi a parte que eu mais gostei. Gente, troquei daquela blusa que tava muito quente. Agora o senhorzinho daqui, o dono da casa, já veio trocar a torneira. Vou mostrar daqui a pouquinho pra vocês. Agora eu vou passar um paninho aqui. Gente, o Noah já derrubou o suco, já limpei, já sujou de novo, já tô terminando de limpar de novo. E agora, ó, vou passar um paninho aqui. Gente, peguei uma blusa velhinha, ó, do Noahzinho, pra poder fazer de pano de chão, porque eu não tenho pano de chão ainda. Vou comprar. Aí vou passar aqui. Gente, a Ravi tá dormindo. É o jeitinho que dorme. E a gente ganhou umas coisinhas de casa, ó. Ganhei uns copinhos de vidro, copinho de plástico também pro Noah, ó. Uns tupperzinho. Esses de cima e de baixo eu já tinha. Alguns pratos de vidro. Então tá com raiva de mim. Esse kitzinho, ó, de lixeirinha de colocar coisinha na pia, detergente. Ganhei até que sabão de soda dentro, gente. A senhorinha é um amor. Vem, eu vou estar aqui.
A esposa, os donos daqui da casa de onde a gente mora, arrumou água gelada, garrafa de café. Falou que quando quiser pôr água lá na casa dela, pode pôr. E, gente, o que eu mais gostei, olha isso. Ah, teve um banquinho também, um balde. E o que eu mais gostei, olha isso. Era do netinho dela, ó. Só que a bateria descarregou. Aí tem que levar pra dar uma arrumada. Mas olha só. O Noah ficou muito feliz, gente. A gente lavou a motinha e ele tá aí brincando. Noah. Ô, Noah. Psiu. Você gostou da motinha? Eu gostei. Você gostou? Ah, que legal, amor. A mãe vai arrumar pra você andar, tá bom? Eu tô andando sozinho. Ah, então tá bom. Cuidado! Cuidado! Vai. Cuidado, segue. Vai, amor, ajuda ele. Vira aqui da moto, vira. Sai daí da moto pra poder fazer a moto. Cuidado. Aqui. Não, aí não pode. Gente, é super pesada. Muito pesada. Vai lá, senta na moto. Tô indo. Vai. Vem. Bibi. Bibi, bibi, bibi. Brum, brum, brum. Brum, brum, brum. Nossa. Nossa, que calçada grande, né? Caraca, é quase um quintal. É uma calçada muito grande. Calçada é aqui, Bruno. Só. Muito grande. Vira pra cá, vira. Isso, vem vindo, vem. Ajuda ele. Oi? Ajuda ele. Tá ajudando, filho. Ele não quer ajudar, ele quer andar sozinho. Ah, tá. Quer andar sozinho. Isso. Gente, ela também deu tapetinho, ó. E esse aqui. Esse aqui já é lixinho, ó. Tô terminando de organizar aqui, gente. Tava lavando, dei uma paradinha pra comer, porque eu tava com muita fome. Agora eu vou terminar de lavar. Organizar. E é isso. Ah, e olha o tanto de garfo e faca, gente, que ela deu também. Olha isso. Um amorzinho, ela. Oi. Você vai ficar aqui pra mim lá? Uhum. Gente, já tomamos banho. Gente, já terminei de lavar toda aquela louça lá. De tarde, fui brincar com o Noah de novo, com a motinha. Nossa, agora já dei banho neles, já tomei banho. Ó, um tá aqui. O outro tá aqui. Lá no tanque. Aí, gente, o Bruno chegou agora, que o Bruno tinha saído hoje. Conseguimos mais algumas coisas, gente. No vlog de amanhã eu mostro pra vocês, tá bom? O que foi que a gente ganhou. A gente ganhou de novidade. Então é isso, gente. Vou finalizar o vlog por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like. Se inscreve aqui no canal. Compartilhe o vídeo pra ajudar nosso canal a crescer, tá bom? Vou ficar muito feliz. Espero que a gente consiga bater a meta de 20 mil inscritos até o final do ano. E é isso, até o próximo vídeo.